A paz para todos, boa tarde, boa tarde. Hoje, dia 17 de setembro, domingo. Hoje, dia Pessoal, 17 domingo. Deu né? um estrondo aqui, Pessoal, deu na um minha cidade estrondo aqui, aqui, Magé, pessoal. e a gente não sei se o pessoal vocês aqui não ouviram entendeu aí. nada, nem eu entendemos Deu nada aqui. um Opa. estrondo aqui que ninguém entendeu nada. Eu não entendi, não sei de onde veio esse estrondo, entendeu? Balançou a casa todinha aqui, a minha casa aqui. Estrondou minha casa todinha aqui, entendeu? Eu não sei de onde veio esse estrondo que deu aqui. Até agora nós estamos sem entender aqui o que houve. Se alguém sentiu aí esse estrondo aí, fala aí. Ou ouviu esse estrondo, né? Pode falar. Porque até agora eu não entendi de onde veio esse estrondo aqui. Balançou tudo aqui.